Você pode achar que sabe tudo de Minecraft. E algumas pessoas realmente sabem. Afinal, esse jogo já tá aqui tem muitos anos e eu, assim como você, sou apaixonado por eles e já explorei cada pedacinho desses blocos. Mas quem sabe eu consigo te surpreender hoje, hein? Será que você sabe todos os drops mais difíceis, mais raros, mais impossíveis de todos os mobs do jogo? Então hoje nós vamos ver 10 mobs do Minecraft e os seus drops mais raros. Mas antes disso, não se esqueça de deixar o like nesse vídeo, lembrando que nós estamos com 2 vídeos por dia aqui em junho no canal, às 9 e às 18 horas. E eu conto com seu apoio deixando o like, assistindo aqui. E lembrem, para ter um Jonathan Mil é só com os 2 vídeos do dia agora, todo dia, às 9 e às 18 horas para você. Vamos começar o primeiro item da nossa lista aqui, então não podia ser diferente, é a raposa. Todo mundo sabe que a raposa, quando ela é spawnada ou quando ela nasce, tem uma chance aí de você conseguir a raposa com itens na boca, né? Só que poucas pessoas sabem é que a chance de conseguir uma raposa com a esmeralda na boca é de 5%. Ou seja, cara, a chance de você conseguir uma raposa com esmeralda é muito pequena. Logo, uma farm de esmeralda utilizando esse método não é tão eficiente assim. Mas se você vê uma dessas, saiba que, bom, você tá com sorte no seu dia. Um dos mobs que eu menos vejo e uso no Minecraft definitivamente é o coelho. E eles estão no segundo item aqui da nossa lista, porque o coelho tem um item que é bem raro de cair. Quer ver, ó? Vou matar esses aqui. Olha, caiu pele, caiu também aqui, ó, é o coelho cru e tudo mais, mas não caiu o item que a gente tá procurando. Vamos ver se a gente vai conseguir aqui, que é justamente o pé de coelho, que com ele você pode fazer aí poções para o Minecraft, tanto Minecraft Bedrock quanto o Minecraft Java. E a sua, cara, conseguir esse item é realmente muito raro. Você vai conseguir apenas 10% das vezes aí. Então é... ah, consegui! Finalmente conseguimos o pé de coelho. Então é muito raro conseguir esse item, que, tá, não é muito útil no Minecraft, mas de qualquer forma, a cada um coelho, você tem que matar 10 coelhos para ter uma chance média aí de conseguir um pé de coelho. Ah, e uma coisa importante, se você colocar loot em 3 na sua espada, você vai subir de 10 para 19% de chance. Já é melhor, vai, praticamente dobra aí as suas chances de obter um pé de coelho. Você já teve problema em sincronizar o seu portal do Nether? Eu acho que sim, né? Mas pode ficar tranquilo. Acabou de chegar a nova calculadora de portais do Nether do Jill. Basicamente, ele é o primeiro site brasileiro que vai te ajudar de uma vez por todas a sincronizar os seus portais do Nether. Ele é muito simples de usar, muito fácil, muito rápido e tem aquele toque astuto de raposa, né? Nós criamos uma ferramenta especial para você conseguir ver a chance de seus portais próximos bugarem. Olha só, cara, isso é muito legal. Ó, então corre, hein? Se você não quer mais ter problema, dor de cabeça em sincronizar os seus portais do Nether, acesse agora, link aqui na descrição. O terceiro mob da nossa lista é o Stray, também conhecido como Nômade. E sim, esse mob, ele pode dropar aqui a flecha dele, que ó, inclusive dropou aqui embaixo, né? Que é uma flecha normal ou a própria flecha lenta. Pode dropar aqui o arco, que é uma coisa muito útil também. Mas o Stray pode dropar um outro item que é muito difícil e você tem que ter bastante sorte para conseguir, que é justamente um arco encantado. A chance de você matar o Stray e dropar um arco encantado é muito pequena, é de 8,5%. Ela é muito pequena mesmo. Ó, será que a gente conseguiu? Não, a gente pegou a armadura, mas o arco realmente é muito raro. E o mais engraçado é que raramente spawna um Stray com o arco encantado. Então, para você conseguir encontrar um, já é difícil. E finalmente conseguimos aqui um arco encantado. Inclusive, força 2 impacto, um bom arco, hein? Eu confesso que o próximo item da nossa lista não é tão raro assim. Eu tô falando do Enderman. Sim, o drop do Enderman mais raro é, lógico, a pérola do Ender. Até porque é o único bloco, né, que você pode conseguir naturalmente do Enderman. Olha só, de primeira eu já consegui, cara. E particularmente, quando eu tô jogando Survival, eu não tenho muita sorte. Eu, tipo assim,
Cara, é muito raro eu conseguir muita pérola do End, mesmo se eu matar um tanto de Enderman. E, incrivelmente, pra você conseguir pérolas do End, você tem uma chance de 50%. E esse é o maior item da nossa lista, claro, aqui, né? Então, fica aí, ó, os olhos do Ender, o item mais raro que ele dropa. E, é claro, se ele tiver pegado um bloco também, né, que pode acontecer... é ainda mais raro. Mas como o bloco não é naturalmente dele, bom, vamos desconsiderar isso, né? Quando a Mojang mudou aqui o Piglin Zumbi, ou melhor, o Pigman, pra essa skin nova, teve muito bafafá, né? Mas no final das contas a gente já se acostumou, e um fato é que esse mob aqui é o quinto item da nossa lista e esconde um drop muito raro. E eu tô falando da barra de ouro, cara. Toda vez que você mata um Piglin, você tem uma chance de 1% de conseguir uma barra de ouro. Você pode conseguir pepita, espada, muita carne podre, mas, infelizmente, a barra de ouro, ela é muito, muito, muito rara aí. Apenas 1%, cara. É muito raro. Boa sorte aí se você quiser conseguir. É lógico, né? Você pode usar sempre loot em 3, mas mesmo assim não aumenta tanto as suas chances. Realmente é muito raro, ó. E o afogado tá chegando em sexto com dois itens que são bem raros. Vamos começar falando do tridente, né? Que não é sempre todo afogado que spawna com tridente. E a chance dele spawnar é de 8.5% de... Cara, é uma chance muito pequena de spawnar o tridente, então realmente você tem que ser bem sortudo ou sortuda para conseguir ele. E outra coisa que é muito rara de cair também dos afogados é justamente a barra de ouro. E tem outra diferença, tá? No Minecraft Java tem 5% de chance de cair a barra de ouro, e no Minecraft Bedrock tem 11% de cair a barra de ouro. Inclusive, fato interessante é que no Minecraft 1.17 não vai cair barra de ouro, vai cair a de cobre. Cara, e olha só que legal onde eu encontrei essa fortaleza do Nether no meio do bioma aqui. Achei que ficou sensacional. Inclusive, eu tô procurando um mob que, além de ser um pouco raro e chatinho de matar, ele tem um dos loots mais raros de todo o Minecraft. E é claro que eu tô falando do esqueleto Wither. Sim, o esqueleto Wither tem uma chance de 2.9% de cair a cabeça dele, cara. É por isso que é tão raro e é tão difícil. Eu já vi casos de várias pessoas conseguindo uma cabeça atrás da outra. Isso é que eu chamo de sorte. Tem que jogar na Mega Sena quando for assim, mas definitivamente isso não é normal. E, cara, você vai sofrer bastante para conseguir várias cabeças de Wither, a não ser que você use outros métodos como explodir o spray ou qualquer outra coisa que você pensar, como uma farm de esqueleto de Wither. O próximo mob da nossa lista é o Vingador, que tem um dos loots também mais raros no Minecraft, que é o seu machado. Você sabia que ele tem apenas 8.5% de chance de conseguir de dropar o machado? Pois é, é um loot bem raro, bem difícil de encontrar. É muito mais fácil você conseguir esmeralda ou até nada, igual aconteceu ali com a gente, do que conseguir o machado. Será que a gente vai conseguir outro agora? Será? Ah, outra esmeralda. E o último item da nossa lista é o panda. Eu não sei se você sabe, mas existe a possibilidade do panda nascer doente, né? E quando você mata ele, você tem uma chance muito pequena de conseguir slime. Sim, slime, cara, olha que bizarro. É como se fosse a meleca dele ali que caísse. E essa chance é tão pequena que ela é de 0.1427%. É muito raro mesmo. Já é raro ele spawnar doente, ainda mais quando você matar ele de conseguir um slime. Será? Vou conseguir? Não! Consegui outro bambu, cara. E por último, mas não menos importante... Alguns anos atrás, a Mojang lançou o Minecraft 2.0. Foi uma brincadeira de 1º de abril. E aí vocês estão vendo um vídeo de um loot muito raro, mas muito raro mesmo, que a galinha normal também poderia virar uma galinha de diamante ou de lápis lazuli, que era muito raro encontrar a galinha de diamante. E quando você matasse ela ou deixasse ela viva, ela ficava, ao invés de botar um ovo, botar diamante, o que era bem legal. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esses são os 10 mobs e os loots mais secretos, mais difíceis que eles têm. Comenta aqui embaixo se vocês gostarem desse vídeo. Eu posso fazer mais aqui de todos os outros mobs do Minecraft. Inclusive, comenta aqui o que vocês não sabiam. Muito obrigado por ter
trecho desse vídeo. Um beijo. Lembrando, hein? Pra você ter um Diário da Mil, é só com o vídeo do Dio saindo vídeo duas vezes por dia, às 9 e às 18. Agora sim, tô indo embora. Te vejo aqui amanhã e tchau! Fechar o Java, porque esses gatos aqui estão me tirando do sério.